thank <laughs> you Olá, tudo bem com você? Eu espero que você esteja muito bem, na graça e na paz do Senhor Jesus Cristo. Bom, eu também estou aqui emocionado, tocado com esse, esse hino maravilhoso que ouvimos agora pela, por essa orquestra, nesse solo de violão. Eu espero que você também tenha sido tocado nesse hino Vivifica, tão lindo, tão bem tocado e louvado ao nome do Senhor Jesus Cristo. Hoje, quarta-feira, meio da semana, eu tenho certeza que você já estava esperando para termos esse nosso encontro juntos, não é isso mesmo? Para conversarmos sobre este tema agora no meio da semana, abastecendo aí o nosso coração com esperança. E eu agradeço a você que está conectado conosco. Eu agradeço a você que tem se inscrito aí no canal, muito obrigado, viu? Muito obrigado por fazer parte dessa grande família. É muito bom saber que a nossa família tem aumentado a cada dia. Muito bem-vindo você que está vindo quem sabe pela primeira vez. E eu convido você a compartilhar com cinco amigos. Escolha aí cinco amigos, seus contatos. Você não precisa mandar para todos se você não quiser. Escolha cinco. Escolha cinco amigos, compartilha com eles esse momento e vamos juntos estudar um pouquinho. Também aviso que temos orado por todos os pedidos que são colocados aqui, aqui nos comentários. É isso mesmo, nos comentários do vídeo. E também agradeço a cada um que tem aí enviado sua bênção. Eu tenho recebido com muito carinho. Quando olho, me sinto feliz e abençoado com o seu comentário, viu? Muito obrigado. Eu quero, nesse momento, então, convidá-lo a juntos orarmos para estudarmos o tema de hoje. A palavra do Senhor sobre Jesus e João Batista. Vamos orar juntos? Feche teus olhos. Bom Deus, nosso Pai que estás nos céus, perdoa os nossos pecados, Senhor, e ajuda-nos a, nesse momento de estudo, de reflexão, tirarmos boas lições deste encontro entre o Senhor Jesus e João Batista. Sabe, nosso Deus, nós precisamos aprender a nos relacionarmos contigo. Às vezes acho, temos dificuldade nesse, nesse relacionamento, pois nós não sabemos como, não sabemos por ignorância de, do não saber, porque a tua palavra nos ensina como o Senhor se relaciona conosco. Desde Adão até hoje podemos aprender, e é isso que queremos hoje. Ajuda-nos, Senhor ajuda, nos abençoa cada amigo, cada amiga que agora tem sua bíblia em mãos, que agora, Senhor, para um pouquinho, ou quem sabe está no ônibus ou no metrô, ou quem sabe está caminhando, mas agora está ouvindo o Senhor este momento. Grande Deus, imploro o perdão dos nossos pecados, que a tua graça e misericórdia esteja sobre nós, e que o teu Santo Espírito abra os nossos olhos, ouvidos e coração. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem, estamos né, nessa série, As Quartas de Esperança, onde nós temos alguns temas, né, minisséries, pequenas séries dentro dessa grande série. Estamos agora com os temas Encontros com Cristo. O primeiro foi sobre com Nicodemos, que estudamos na última quarta-feira. Se você ainda não viu, você pode ter acesso aqui no Acervos dos Cultos da Igreja do NASP. E hoje o segundo tema é Jesus e João Batista. E eu convido você a abrir sua Bíblia, já abriu aí? Então, deixa a sua Bíblia aberta no Evangelho de Lucas. Porque a gente vai andar um pouquinho para lá, um pouquinho para cá. Nós vamos a João, nós vamos a Mateus, mas nós vamos ficar por aqui. Então, deixa ela, deixe aberta aí no Evangelho de Lucas, a partir do capítulo 1, 2, 3, a gente vai navegando um pouquinho assim, tá bom? Eu também coloquei o texto na tela para você que de repente está no ônibus, ou está caminhando, ou está andando, ou não pode ter sua Bíblia agora em mãos, quem sabe você está no intervalo assistindo aqui, então os textos também vão aparecer na tela para você. Algumas informações gerais sobre João Batista. Ele é filho de Zacarias e Isabel, um casal da descendência de Levi. E eles já eram idosos, não poderiam ter filhos, é o que diz o texto da Bíblia. Está no capítulo 1, dos versos 5 a 7 do Evangelho de Lucas. E é interessante que por ser filho de sacerdotes, porque Isabel não era uma sacerdotisa, mas era da linhagem sacerdotal, era de linhagem sacerdotal. E Zacarias é um sacerdote em atividade. João Batista, nós vamos perceber isso, ele é um sacerdote no deserto. E é muito bonito, sabe? Pelo menos eu gosto dessas comparações onde os homens tinham o sacerdote no templo. E ali havia uma, uma formas diferenciadas de se alcançar o sacerdócio. Que estava fora da proposta de Deus. E quando os planos que Deus colocou são deturpados pelos homens, Deus levanta os seus próprios sacerdotes seguindo a linha que Ele instituiu. E João Batista é um desses, da linhagem de Levi, um sacerdote no deserto. O anúncio do seu nascimento, desse nascimento milagroso, pois sua mãe era estéreo e já era uma mulher idosa, é anunciado por nada mais, nada menos que Gabriel. Isso mesmo. Sabe, lá em Lucas capítulo 1, versos 8 a 20, é o anúncio do nascimento, da vinda de João Batista. Zacarias, seu pai, estava ministrando no templo como sacerdote, naquele período, cumprindo sua escala de intercessão. Ali, em frente, o altar de incenso. A frente de Zacarias, para quem ministrava, podia se ver a penumbra pela, por conta da cortina do Santo dos Santos, aonde não tinham mais a Arca, mas o lugar estava lá separado. Alguns teólogos vão escrever que tinha sim uma pedra no lugar da Arca, bem no centro onde a Arca ficava, mas isso é um tema para um outro dia. Pois depois da invasão babilônica, da invasão dos caldeus de Nabucodonosor, a Jerusalém não se fala mais sobre a Arca. Mas, voltando, estava ali Zacarias ministrando e o anjo, o anjo Gabriel, ele aparece ao lado direito do altar. Sabe, Deus tinha instruído que quando fosse um assunto concernente a algo que o povo estava fazendo errado, para ser mais direto, alguma maldição, o anjo aparecia do lado esquerdo. Quando era uma benção, uma bem-aventurança, o anjo aparecia do lado direito. E o texto de Lucas vai nos informar que Gabriel aparece do lado direito do templo. Sabe, amigo e amiga, aqui é uma ligação muito forte com a última vez que Gabriel apareceu. Sabe quando foi? Foi lá em Daniel, explicando quando o Messias viria para o grande e velho já profeta Daniel. O mesmo que anunciou a vinda do Messias, agora é enviado para anunciar sua chegada. Ou melhor, anunciar o seu arauto, João Batista. Veja. Que coisa maravilhosa. O anjo mais importante do céu vem anunciar o nascimento do profeta mais importante que nasceu nesta terra. Que ligação fantástica e tremenda, não é mesmo? Muito bem, mas isso é só o começo. Havia expectativas sobre a vinda desse menino, de João Batista. Vamos ler esse texto junto. Você tem aí? Está em Lucas, capítulo 1, verso 66, e vai dizer assim: Todos os que ouviram guardaram-nas no coração, dizendo, Que virá a ser, pois, esse menino? E a mão do Senhor estava sobre ele. Depois que o seu pai, Zacarias, teve a sua fala devolvida, depois de duvidar, do anjo Gabriel, e se você quer entender um pouco mais sobre esse tema, leia depois do, depois do nosso momento aqui, leia Lucas capítulo 1, dos versos 8 a 20, e você vai entender um pouco mais um pouco mais profundo desses detalhes que eu estou passando para você. Depois de ter sua voz devolvida, Zacarias profetiza sobre o que seria a vida desse menino. E as pessoas que estão ao redor, encantadas com isso, então criam uma grande expectativa sobre a vinda desta criança, que é anunciada como o anunciador do Messias de Jesus Cristo. O seu crescimento era desenvolvido pelo Senhor. Isso está no Evangelho de Lucas, capítulo 1, verso 80. É um capítulo longo mesmo, né? Agora, acompanhe comigo aí o que a Bíblia diz sobre a missão de João Batista. Qual era? O que, que ele fazia? O que, que ele entendia? Acompanhe comigo esse texto que está na sua tela aí. Está em Lucas, capítulo 3, versos 3 e 4, que diz assim: Ele percorreu toda a circunvizinhança do Jordão pregando o batismo do arrependimento para a remissão dos pecados, conforme está escrito no livro da Palavra, das palavras do profeta Isaías: Voz do que clama no deserto, preparai o caminho do Senhor, endireitai as suas veredas. Sabe, amigo, amiga, João aqui, ele entendeu que sua missão era preparar o caminho para alguém mais importante do que ele. Essa é uma parte importante, João entendeu que sua missão era preparar o coração das pessoas. E essa é uma parte tão importante, porque nós não somos hoje mais João Batista, mas nós também temos uma missão a missão de anunciar, preparar o mundo para a segunda vinda do Senhor Jesus Cristo. Não mais como um bebê numa manjedoura, não mais como um menino de 12 anos. Discutindo no templo com os doutores da lei, não mais como servo sofredor que morreria numa cruz, mas agora nós temos o anúncio de que este Jesus que João Batista anunciou virá com poder e grande glória, e você e eu, eu e você, somos convidados a sermos arautos desse mesmo Deus, do Senhor Jesus Cristo. Entenda que a nossa missão é importante. Nossa missão não é só cuidar do bem-estar das pessoas, mas é anunciar o arrependimento. Isso é o mais importante, sabe? É o mais importante. Bom, eu quero separar dois textos importantes ainda, mas a gente ainda vai conversar sobre isso. Vamos lá, vamos acompanhar. Eu quero acompanhar com você agora, vai aparecer na sua tela aí os capítulos onde estão, ou melhor, os versículos onde estão a mensagem de João Batista. Eu comentei agora que João Batista sabia a sua missão, que era anunciar. Mas qual era a sua mensagem? Você pode acompanhar comigo? Então, olha aqui para mim. Vamos juntos, Lucas, capítulo 3, dos versos 7 a 14. Acompanhe comigo. Vai dizer assim: Diz, Dizia ele: "Pois as multidões que saíam para serem batizadas, raça de víboras, quem vos induziu a fugir da ira vindoura? Produzi, pois, frutos dignos de arrependimento e não Comeceis a dizer entre vós mesmos, temos por pai Abraão, porque eu vos afirmo que destas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. E também já está posto o machado à raiz das árvores. Toda árvore, pois, que não produz bom fruto, é cortada e lançada no fogo. E então as multidões os interrogavam, dizendo, Que haveis, pois, de fazer? Que havemos, pois, de fazer? Respondeu-lhe, quem tiver duas túnicas reparta com quem não tem, e quem tiver comida faça o mesmo. Foram também os publicanos para serem batizados e perguntaram-lhe, mestre, que havemos de fazer? Respondeu-lhe: não cobreis mais do que o estipulado. Também soldados lhe perguntaram: e nós, que faremos? E ele lhes disse: a ninguém maltrateis, não deis denúncia falsa e contentai-vos com o vosso soldo. Esse texto eu acho fantástico. E aqui tem dois pontos importantes para conversarmos de maneira bem direta. A primeira delas, a maneira com que João inicia sua mensagem não é uma maneira comum. E nem é uma maneira que devemos usar, porque houve uma circunstância para ele usar. Imagina você chegar na sua igreja e olhar para a sua igreja e falar assim: Sou, suas raças de víboras. Não, não foi isso que João fez. Existiu um contexto, um momento para isso. E nós já vamos conversar. Mas aqui é importante o seguinte: a mensagem foi dura. João falou de maneira incisiva. Mas perceba uma coisa, amigo: para aqueles, presta atenção no que eu vou te dizer, para aqueles. Que estão procurando uma vida com Deus, a repreensão não é vista como algo ruim. Depende apenas de quem a faz e quando. Nós, segundo o testemunho que temos na palavra de Deus, não somos acalentados por Deus para abandonar os nossos pecados. Ao contrário, Deus Pesa a nossa mente, mas tem um texto que vai falar sobre isso. Eu vou deixar o texto dizer o que me intriga aqui é que, mesmo João Batista sendo duro com o seu público, a resposta é positiva. A resposta é positiva, pois essas pessoas foram lá para serem batizadas. Perceba que a atenção hoje é para João Batista, mas eu quero abrir uma janela para falar um pouquinho sobre aqueles que estavam procurando o Batista. Essas pessoas que estavam procurando João Batista, elas também estavam na expectativa do Messias. Eram pessoas que, por ouvirem falar a respeito da vinda do ungido de Deus, estavam preocupados, pois o Espírito Santo de Deus está trabalhando no coração de todas as pessoas, de todo ser humano. E estes foram tocados, porque eles queriam uma nova vida ao lado do Senhor. E por mais que a mensagem de João fosse a respeito do relacionamento com o Messias, de um relacionamento vertical, perceba que as ações para alguém que quer ter um relacionamento vertical são no nível horizontal. Eu vou explicar melhor isso. Quando vão até ele falar assim, João, o que eu devo fazer? E aqui isso se encontra no verso. 10, quando as multidões interrogavam, dizendo, que havemos, pois, de fazer? E João diz assim: olha, quem tem duas túnicas, reparta com quem não tem. Aqui, no desejo da busca pelo relacionamento vertical, nós encontramos João dizendo que uma pessoa que busca um relacionamento com Deus precisa manifestar isso em forma de ação, em nível horizontal, com as outras pessoas. Porque aqui João não está pregando de uma mente transformada apenas. Ele está pregando de uma vida transformada, aonde o que eu penso condiz com o que eu faço e o que eu faço com o que eu penso. Muito bem. Outro ponto interessante. Os ouvintes estão interessados em buscar ao Senhor. Sabe, amigo e amiga, existem muitas pessoas que ainda não estão interessadas na palavra do Senhor. Não é porque elas são más Totalmente, mas porque muitas vezes Deus ainda está fazendo um trabalho nela. O mais importante hoje é trabalharmos não buscando entender primariamente o nível de interesse sobre o reino de Deus das pessoas, mas pedir a Deus que coloque pessoas interessadas em nosso caminho. Existem muitas pessoas interessadas mundo afora e às vezes, por sairmos procurando no escuro, não as encontramos, mas Deus sabe quem é, então peça que Deus coloque essas pessoas. Em seu caminho, eu tenho dois textos do livro O Desejado de Todas as Nações que eu quero compartilhar com você e você pode ver na sua tela e ler junto comigo. Veja aí o que diz o texto. Ele vai dizer assim: Deus não manda mensageiros para lisonjear o pecador, não transmite mensagem de paz para embalar os não santificados numa segurança fatal, depõe pesados fardos sobre a consciência do malfeitor e penetra o coração com as setas da convicção. Os anjos ministradores apresentam-lhes os terríveis juízos de Deus para Aprofundar o sentimento de necessidade e instigar ao brado: que devemos fazer? Que devo fazer para me salvar? Então, a mão que humilhou até o pó, ergue o penitente, a voz que repreendeu o pecado e expôs sua vergonha, o orgulho e a ambição, indaga com a mais terna simpatia: que queres que eu te faça? Que texto lindo, não é mesmo? Que texto maravilhoso. Sabe, perceba. Existem muitas pessoas que querem ouvir pregações que acalentem o coração. Meu amigo, minha amiga, nem sempre Deus fala o que nós queremos ouvir, mas Deus sempre fala o que nós precisamos ouvir. Eu não sei porquê, às vezes acho que sei, às vezes tenho certeza que não, mas nós gostamos mesmo... É de, que, de ouvirmos coisas que falem bem de nós. Imaginamos que Deus falasse, assim, ai ah, meu filho, muito bem, parabéns por isso, parabéns por aquilo. Nós gostamos de mensagens existenciais. São mensagens que valorizam nossas ações, aplaudem os nossos atos e pensamentos. Mas sabe, Deus não trabalha nessa linha. A linha de Deus não é uma linha de adulação. É uma linha de repreensão para a salvação. Então, não espere você que Deus bata palmas para o bem que você está fazendo, porque, na verdade, já demorou, já estamos atrasados no bem que estamos fazendo agora. E quando o pecado calar fundo no seu coração, quando bater aquele arrependimento, quando pesar na sua consciência alguma ação realizada, ou palavras faladas, ou pensamentos formulados. Ou ações construídas, saiba, tenha a certeza, que é o Espírito Santo apertando na ferida para nos levar ao arrependimento e confissão. É o que vimos aqui. Tem mais um texto que eu quero que você acompanhe comigo, que é o texto falando sobre por que João, presta atenção, Falou dessa maneira com o seu auditório, os chamando de raça de víboras. Está no mesmo livro, na página 105. Acompanhe comigo esse texto, vai dizer assim: Príncipes e rabis, soldados, publicanos e camponeses iam ouvir o profeta. Alarmou-os por tempo, por algum tempo, a solene advertência de Deus. Muitos foram levados ao arrependimento e receberam o batismo. Mas João, foi impressionado pelo Espírito Santo quanto a não terem muitos desses homens real convicção do pecado. Eram oportunistas, esperavam, como amigos do profeta, obter favor diante do príncipe que haveria de vir. E recebendo o batismo das mãos desse popular e jovem mestre, pensava fortalecer sua influência para com o povo. João os enfrentou com a fulminante pergunta: raça de víboras? Quem vos ensinou a fugir da era futura, produzir pois frutos dignos de arrependimento, e não presumais que vós mesmos, dizendo, temos por pai Abraão, porque eu vos digo que mesmo dessas pedras Deus pode suscitar filhos a Abraão. Perceba que João, ele fala para o público, mas existe um grupo em especial do qual ele dá essa mensagem. É um grupo que ele, impressionado pelo Espírito Santo, percebe que são pessoas oportunistas. E eu quero falar a você. Eu não sei, não posso julgar quem é um oportunista ou não. Eu não posso. Mas eu digo para estes, dos quais não sei quem são, e espero que não seja você que assiste agora. Mas sabe, isso não vai te levar a lugar nenhum. Uma conversão de mentira não vai te levar a lugar nenhum. Não vai te levar. Porque o batismo não nos salva. Feito, o batismo feito de qualquer forma. Não é o deitar-se na água ou ser deitado e levantado que muda alguma coisa. Mas é a sua conversão, é o seu relacionamento com Deus. Eu conheci, infelizmente, pessoas que quiseram ser batizadas para ter um melhor relacionamento com a esposa, para terem um melhor relacionamento com a igreja, mas não mudaram suas ações, suas atitudes. Continuaram em sua vida leviana, trazendo assim mais vergonha do que bênção para a igreja que frequentavam. Infelizmente. Sabe, amigo e amiga? Eu sou muito a favor do batismo. O batismo é algo lindo, é algo maravilhoso. A conversão é algo espetacular. Eu me emociono com cada batismo que acontece. Mas não faça do batismo uma oportunidade de querer mostrar que você foi transformado. E assim digo a você. Não pense que o batismo é um lobo colocando roupa de cordeiro, não é. O batismo é um cordeiro é um lobo recebendo um coração de cordeiro e não só uma capa. Eu vou repetir isso para você. O batismo é um lobo recebendo um coração de cordeiro e não uma capa de cordeiro. Então entregue sua vida a Jesus, seja batizado, mas com a intenção certa. Muito bem, vamos continuar então a nossa saga aqui juntos. O testemunho de João, qual era esse testemunho? Veja, acompanhe comigo aí dos versos 15 e 17 do mesmo capítulo 3 do Evangelho de Lucas. Você acompanha comigo aí, vai dizer assim, acompanhe, pode acompanhar na tela aí se você quiser. "Estando o povo na expectativa e discorrendo todo o seu íntimo a respeito de João, se não seria ele porventura o próprio Cristo", disse João a todos. Eu, na verdade, vos batizo com água, mas vem o que é mais poderoso do que eu, do qual não sou digno de desatar-lhe as correias das sandálias. Ele vos batizará com o Espírito Santo e com fogo. A sua pá, ele a tem na mão, para limpar completamente a sua eira e colher o trigo no seu celeiro, porém, queimará a palha em fogo inextinguível. Sabe, amigo? Aqui o testemunho de João é o seguinte: muda a sua vida. Muda a sua vida, que a hora está chegando. É isso que João está dizendo. João está dizendo, eu vou trocar aqui numa linguagem mais popular como a nossa. João está dizendo assim: olha, eu não sou a pessoa que você está esperando. Mas a pessoa que a Bíblia diz que está esperando está chegando. E ela não vem para passar a mão na nossa cabeça. Ela vem para colher. E quando o agricultor colhe, ele não adula o joio, ele não adula o capim. O capim e o joio, ele queima, mas guarda os frutos, e frutos de arrependimento. Meu amigo e minha amiga, o Senhor Jesus está voltando. E o joio, os que têm a semelhança do maligno, mentira, inveja, Fofoca, porfias, que fazem separação. Estes, estas são ações que Satanás tinha. E os que são semelhantes ao inimigo são chamados de joio e palha. Estes, infelizmente, morrerão Não infelizmente pela morte, mas pela oportunidade que tiveram de mudar de vida e não tiveram. E não fizeram. Por isso, hoje a nossa mensagem também precisa ser: muda a sua vida. Mude a sua vida. Mude suas ações. Mude o seu comportamento. Mas não somente isso. Peça a Deus que renove dentro do seu coração algo novo, como Davi no Salmo 51, verso 10. Amigo e amiga, está na hora de nós mudarmos nossa vida. E Eu lhe digo algo, talvez isso que aconteceu, porque já está passando o período da pandemia, e talvez estejamos já esquecendo do que significou no início. Quem sabe esse foi um ensaio para muitas coisas que vão acontecer. E você ainda vai querer continuar nessa mesma vida com todo o conhecimento que você tem? A hora de mudança. E a pergunta que eu gostaria que você fizesse para Deus no final desse momento nosso seria: Senhor, o que devemos fazer? porque é hora da mudança, mudança de atitude, frutos verdadeiros de um lobo que recebeu um coração de cordeiro. Vamos continuar. Veja, o encontro, o grande encontro. Jesus e João Batista não tinham se vistos, se não tinham se visto, está certo isso, né? Não tinham olhado um para o outro antes. Pronto, sumiu um pouco a frase, mas essa vai servir. Eles não tinham olhado um para o outro, não se conheciam pessoalmente. A única vez que os dois se encontraram, João tinha aí três meses na barriga da mãe e Maria estava recém-grávida. E foi o momento em que João remexeu quando Maria chegou perto. Depois disso, ele o conhece pelo que ouve. O Cordeiro de Deus. E João estava pregando no dia, batizando e pregando. Cena maravilhosa, eu não sei se você consegue imaginar essa cena junto comigo. As pessoas ao redor, Rio Jordão, João prega, faz o apelo, pessoas se aproximam, eu sonho com esse dia. Em que isso vai acontecer nesta igreja, a igreja de Deus, não me refiro apenas à igreja do Nascar, mas na igreja de Deus, isso vai acontecer. E enquanto prega, ele faz o batismo, de repente ele para o que está fazendo, vê Cristo e solta essa frase que está aí na sua tela agora, veja, vai dizer assim: No dia seguinte, viu João Jesus que vinha para ele e disse: Eis o Cordeiro de Deus. Que tira o pecado do mundo, amigo e amiga, veja que lindo, que maravilhoso isso. João poderia ter falado assim: olha, veja, aquele que eu anunciava que estava vindo a ele. Vejam: é Jesus, é o Messias, é o Cristo, é a semente prometida, é o renovo de Davi, é o renovo de Jacó. Não, ele usa. A frase é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Sabe o que isso quer dizer? João queria afetar todos ao redor usando uma linguagem comum, linguagem comum, principalmente porque quando João, quando Jesus vem a essa terra, o santuário está em funcionamento e haviam ali os sacrifícios às nove da manhã e às quinze da tarde e aquele sacrifício que muitos hoje colocam a dó a Pena no bichinho, tadinho está morrendo. Não, eu deveria ter pena, sabe de quem? Do animal, mas não pelo animal, mas porque ele está morrendo pelo meu pecado. Eu não deveria culpar as pessoas que maltratam. Eu estou falando no sentido de oferta no santuário, tá? Eu não estou falando em geral. Estou falando, não estou falando de maltrato aos animais. Estou falando aqui do cordeiro morto no sacrifício. Ok? Deixar bem claro isso. Eu não deveria ter dó do animal pelo animal. Eu deveria ter, sabe o quê? É raiva de mim. Porque o animal está morrendo por minha culpa. Porque se eu tivesse pedido a Deus força para não cometer tal e tal pecado, o animalzinho não precisava morrer. Mas não. Aquele animal representava o meu substituto. Porque na verdade. Eu deveria estar no lugar do animal, morrendo, porque o salário do pecado é a morte. E as pessoas sabiam, é porque nós estamos um pouco fora do contexto aqui no Ocidente. Mas no Oriente. Se tem uma mentalidade um pouco mais voltada a esses rituais, aonde aquele animal não é só um animal, ele é um representante de alguém e ele representava Cristo. E aquele animal morria porque eu continuaria vivo. E quando João olha para Jesus e fala eis o cordeiro de Deus, é isso que ele está dizendo: eis o meu substituto, eis aquele que morreria em meu lugar, aquele que vai me representar diante do Pai morrendo a minha morte para eu viver a sua vida a atenção de todas de todos é atraído para Jesus Cristo. Pois quem estava falando era alguém imbuído do Espírito Santo, que tinha a confiança do povo, e isso comia os sacerdotes e escribas de inveja. Sabe por quê? Porque o povo deixava de ir nas grandes sinagogas confortáveis, aonde os doutores estavam letrados da época. Que ensinavam palavras importantes com o espírito vazio. Iam para o sol, num lugar inabitado, à margem de um rio, ouvir alguém que se vestia, lembrando sacerdotes do passado, com a mesma palavra, só que com o espírito de vida. João Batista. Esse homem, segundo Cristo, dos nascidos de mulher, não houve nenhum maior do que ele. Sabe por quê? Porque ele veio com uma mensagem fantástica e maravilhosa. Não fez nenhum milagre. Não teve uma morte honrosa, mas foi elogiado por Deus. Sabe, meu amigo, minha amiga, o que você está esperando que as pessoas falem sobre você? Você está esperando o convite para pregar nas grandes igrejas da sua cidade? Nos grandes auditórios? Para os grandes públicos? Não importa o lugar que você fale, se na sua casa, com sua família, onde tem você, sua esposa, mais os filhos e um cachorrinho ou um animal de estimação. Esse é o maior público que você tem naquele momento. Ou na hora do almoço, na empresa que você trabalha, com um ou dois colegas. Esse é o público mais importante que existe para você nesse momento. Anunciar uma mensagem que o nosso Salvador está vindo e tudo que você precisa da comunhão com Deus e o poder do Espírito e não de lisonjas e grandes convites tudo que você precisa é ensinar as Escrituras e você também será um grande homem no reino dos céus muito bem veja acompanhe comigo agora o momento do batismo esse momento é muito importante eu tenho uma mensagem importante para trazer para você Sobre isso. Acompanhe esse texto comigo, que está em Mateus, capítulo 13, versos. Capítulo 3, versos 13 a 15. Diz assim: Olha, por esse tempo dirigiu-se Jesus da Galiléia para o Jordão, a fim de que João o batizasse. Ele, porém, o dissuadia, dizendo: Eu é que preciso ser batizado por ti, e tu vens a mim. Mas Jesus lhe respondeu: Deixa por enquanto porque assim nos convém cumprir toda a justiça. Então ele o admitiu. Amigo e amiga, perceba que essa é uma parte importante, eu gosto muito. Deus nem sempre se preocupa de nos dar todas as informações. Deus nem sempre se preocupa em que saibamos tudo o que vai acontecer ou o sentido das coisas que estão acontecendo. Essa não é uma preocupação divina, essa é uma preocupação humana e Deus nem sempre vai abrir tudo para você entender. E eu quero dizer a você, amigo, que está esperando mais profundidade no seu conhecimento, você que está esperando mais entendimento, você que está esperando entender mais da palavra de Deus para tomar uma decisão, eu digo a você: não espere isso. Se você hoje sabe o que é certo, mesmo que ainda não consiga assumir completamente, se entregue ao Senhor, porque existem coisas que você só vai entender no processo da vida. Não espere entender todo o conhecimento. Ninguém tem todo o conhecimento. Mas a partir do conhecimento que temos, precisamos tomar nossas decisões. Veja, João Batista fala, Senhor, eu não posso. E Jesus fala Senhor, assim, João, faz. Depois você entende. Amigo, esse é meu apelo para você agora. Pastor, eu não entendo como isso, como aquilo. Faça. E enquanto você faz, você entenderá. E Deus revelará a você. Não espere explicações para tudo na vida. Faça o que Deus tem colocado em sua mão hoje para fazer. E um dia, nesta vida, quem sabe, Deus esclarecerá, Deus revelará a você. João e a sua missão, como ele agiu, está em Mateus, capítulo 3, versos 13 a 15. Vamos juntos? Veja o que diz esse texto, vai dizer assim, E foram ter com João, e lhe disseram, essa é uma parte importantíssima, e vai dizer assim, Mestre, e aqui são os discípulos de João falando com ele, Mestre, aquele que estava contigo além do Jordão, você está acompanhando comigo aí, então lê junto comigo, do qual tens dado testemunho, está batizando, e todos lhe saem ao encontro. Respondeu João, o homem não pode receber coisa alguma se do céu não lhe for dada. Vós, mesmo sois testemunhas de que eu vos disse eu não sou o Cristo, mas fui enviado como seu precursor. O que tem a noiva é o noivo. O amigo do noivo que está presente e o ouve muito se regozija por causa da voz do noivo, pois esta alegria já se cumpriu em mim. Convém que ele cresça e eu diminua. Que texto fantástico. Sabe, do encontro, do pequeno encontro, porque nós não temos outros encontros relatados na palavra do Senhor entre João Batista e Cristo, nós não temos. Mas deste encontro, aonde Jesus fala com João Batista, onde os dois ali têm uma pequena conversa, o testemunho que João percebe ali do céu se abrindo a voz de Deus, o Espírito descendo sobre a cabeça de Cristo em forma de pomba, o rosto brilhando, a luz que estava sobre Cristo, foi o suficiente para João entender, a minha missão está cumprida. Isso não é lindo? Nós não encontramos em João, sabe o quê? Ciúmes. Isso mesmo. Porque quem estava aqui com ciúmes e inveja eram os discípulos de João. Falaram assim: chefe, nosso nosso líder. Antes as pessoas vinham até nós, nós batizávamos, nós falávamos. para. O Senhor pregava João. E agora está todo mundo indo para Jesus. Nós saí... A luz saiu de nós e foi para Cristo. E aí? E João Batista olha e fala assim: Ó, oh, escuta, escutem com os ouvidos e com o coração, com sua mente. Eu, desde o início, disse que não era o Cristo. João Batista sabia quem ele era. Você sabe quem você é? Você sabe? Ou você ainda acha que você é o centro do universo? Não é. Ou você ainda acha que todas as luzes do mundo precisam estar em você? Não devem. João Batista entendeu isso. João Batista entendeu que quando Jesus chega, ele deve crescer. E o meu ego diminuir. João Batista entendeu que quando Jesus chega, a luz é sobre ele e não em mim. João Batista entendeu que num testemunho que eu dou às pessoas, o mais importante não é o que eu fiz, o mais importante é o que Jesus fez por mim. E as pessoas não vão ficar te perguntando como você conseguiu, como você é forte, como você é bom. Eles vão falar assim: olha. Como esse Jesus é fantástico. E é a hora de nós, como João Batista, dizermos para nós mesmos: é importante que Jesus cresça e eu diminua. É importante que as ações de Jesus cresçam e as minhas diminuam. João Batista entendeu o que nós, você e eu, precisamos entender para que o Evangelho cresça. Outro ponto interessante nesse texto, muito interessante, é que João Batista diz. Eu não sou o Cristo. E fico feliz porque ele é o noivo e a noiva é dele. <laughs> João Batista entendeu que ele é o amigo do noivo. João Batista entendeu que ele é aquele que anuncia a vinda do noivo, tipo na parábola de Mateus 22, das dez virgens. Aquele que vai à frente anunciando, no hebraico, o nome desta função é Xoxibim é o amigo do noivo, é o que vai dizendo que o noivo chegou, que o noivo está vindo, que prepara a cidade até o encontro dele com a noiva, João Batista entende que ele é o xoxibim, que ele é aquele que anuncia, mas que todas as prerrogativas, toda a luz, toda a glória é para o noivo, e a noiva é do noivo, e a igreja é a noiva, Jesus é o noivo, a igreja não é minha, meu amado amigo, a igreja não é sua, a igreja não é nossa, a igreja é de Deus. Nós somos de Deus, por isso não trate a igreja como se ela fosse sua. A igreja é do Senhor Jesus Cristo. Não entra quem eu quero, do jeito que eu quero, com a roupa que eu quero. Entra as pessoas que Jesus manda entrar. Eu não estou aqui me referindo àqueles que já estão e acham que podem se comportar como quiserem. Não é sobre esse que eu estou falando. Eu estou falando sobre as pessoas que estão vindo, enviadas pelo Senhor. E vão vir agora, nessa pandemia, acompanhavam o novo tempo, acompanhava a igreja do nas acompanhavam a sua igreja, e agora vão presencialmente aí. E elas não sabem como você gosta que se vistam, porque elas não estão preocupadas com isso. Elas estão preocupadas em encontrar o Cristo que você e eu anunciamos. Por isso lembre-se disso, a igreja não é sua, a igreja não é minha, a igreja é do Senhor Jesus, e eu devo cuidar dela como um bom shoebin, como um bom anunciador, anunciar a vinda do noivo para encontrar-se com sua noiva e não tratar a igreja como se fosse a minha noiva. Isso é importante. Eu preciso terminar. E eu quero terminar Fazendo um apelo ao seu coração. Sabe esse Cristo que você vê na sua tela e agora? Em poucos segundos. Sabe esse Cristo? Agora olha para mim de volta. Esse Cristo espera que o anunciemos. Você e eu anunciemos ao mundo a chegada do noivo. E assim como João Batista, que foi o maior dos profetas, sem milagre. Sem grandes coisas, sem multiplicar pães, sem curar, mas com uma pregação poderosa, Jesus espera que nós preparemos o mundo para a sua vinda. Se hoje o Espírito Santo está batendo na porta de pedra do seu coração, não endureçais o caminho, abra a porta e permita que o Espírito Santo dê a você uma mente como a de João Batista. A conversão. É esse o seu desejo? É o meu. E se é o seu também, eu convido você que feche os olhos para juntos orarmos ao Senhor. Grande Deus, nosso Salvador, transforma o nosso coração, dá a esse lobo um coração de cordeiro, e não apenas uma aparência. Ajuda-nos, Senhor, por favor, ajuda-nos ajuda-nos a sermos anunciadores da tua vinda, não só com a nossa palavra, mas com a nossa vida, não só em pensamentos, mas em atos. Ajuda-nos a amar as pessoas que o Senhor mandará para a tua igreja. E ajuda-nos a entender que a tua é a tua igreja, Pai. Daremos conta a ti o que fizemos, porque ela é tua, ela pertence ao Senhor ajuda-nos a amar as pessoas que entrarão por suas portas, como o Senhor nos amou e nos aceitou em nossos pecados e tem nos transformado até hoje e isso o fará até a sua vinda. E essa transformação será estudada pela eternidade. Grande Deus, alcance esse amigo e essa amiga e dê a eles a tua paz em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito obrigado. Eu espero que o Espírito Santo esteja tocando o seu coração. Nosso próximo encontro, semana que vem. E agora eu peço que você se concentre nesse hino maravilhoso que nos lembra que estamos diante do altar do Senhor. Que Deus te abençoe. Nos vemos na próxima semana com outro assunto muito especial. Até lá.